gente, muito legal. Eu tô aqui em direção à Laguna Cerrar e eu estou aqui com o brasileiro. Sim, ele é do Brasil, mas não é só porque ele é do Brasil. O sobrenome dele é brasileiro, gente. Olha só! Gente, então, Laguna Cerrar, nós vamos levar aqui uns 40 minutos para chegar lá. Eu sei, o que eu tenho de informação é que você pode entrar dentro da laguna, tomar um banho e tem algo que o sal da laguna te faz flutuar, né, brasileiro? Tem alguma cada, coisa assim. Cada litro de água, acho que são entre 300 e 400 gramas de sal. Ou 300, 400 gramas de sal por litro de água é muito. Gente, então, partimos aqui de São Pedro de Atacama. A aventura que temos para hoje é essa. A Laguna Cerrar é um ponto muito visitado pelos turistas. Lá é uma lagoa, na verdade são várias, são lagoas de um azul turquesa fantástico. E ela é riquíssima em sal e lítio. E é por essa substância, inclusive tem que se destacar, que o Chile, ele é do mundo, um dos países onde se encontram os maiores depósitos de lítio. E essa união de lítio e sal é que permite que você flutue nas lagoas. Olha só, essa é a paisagem. Estávamos comentando aqui com o brasileiro. É muito diferente do que as paisagens que nós vemos no Brasil. Bom, é uma região desértica, né? Há de se esperar. E ontem, como vocês devem ter acompanhado, eu vim engolindo um polvo, multipolvo, muito pó. É a região desértica. E pela estrada onde viemos não havia nada. E para mim, que sou uma pessoa apaixonada por vista, dá uma olhada na vista. Olha a perspectiva. Para cá, nós temos os Andes, olha lá ao fundo. E no outro lado, a laguna. Bem, estamos aqui em frente à primeira laguna, Cerrar. Foi interessante porque quando o guia falou que tinha muito sal na água, eu já vinha com a minha pele muito ressecada por conta do calor, que é extremo nessa parte do deserto, do ar que carrega em si, junto com o pó, o sal. Esse sal, ele pode fazer mal para a pele e eu já estou com uma alergia por conta as duchas aqui, la ducha, que é o chuveiro, e a água vem com muito sal. E eu já estou com uma alergia. Minha pele, assim, teve um dia que estava muito mal. Passando um cremezinho antialérgico e tudo mais, então eu estou com receio. Acho que eu trouxe toalha, tudo roupa de banho, mas acho que eu não vou entrar nessa laguna, não. Pensei e já anunciei para o guia, eu não vou entrar na lagoa. Entretanto, chegando lá, o calor era tanto e aquela lagoa era tão linda que eu entrei na lagoa. Então, gente, eu sei que eu falei que eu não ia entrar, mas eu não vou resistir. Dá uma olhada. Dá uma olhada nessa água. E só não vou poder filmar eu entrando, porque eu tenho que largar o celular. Saí da água agora, gente. Deliciosa! Que bom que eu experimentei. Muito, muito, muito bom. Gente, que água deliciosa. Olha só, a concentração de sal é maior que no Mar Morto. Então, vocês imaginem. Mas o guia já orientou. Não pode ficar mais do que 15 minutos. Porque senão depois você não aguenta a coceira na pele. Claro, eu respeitei isso, mas aproveitei um pouquinho. Já estou sentindo o efeito do sal. Olha aí, ó, o pessoal da terceira idade correndo para a ducha. E eu, que já sou quase da terceira idade, vou também. E olha aqui, isso aqui é sal. Eu tô cheia de sal. Gente, vocês não fazem ideia do sal. Olha só. Isso aqui é minha mochila. Eu só coloquei a mochila e olha só. Gente, o sol é muito, muito quente. E eu vim assim muito desprotegida, sabe? Nas próximas, acho que eu vim de casaco. Este é o último ponto aqui na Laguna Cerrar.
e volvemos a São Pedro de Atacama. Gostou desse vídeo? Muito legal, não é mesmo? Deixa seu like para que possamos produzir mais conteúdos muito bacanas como esse. E tem outros vídeos, hein? Estamos na América Latina, é o portal Arte e Design no projeto Latinarte. Expedição! Pedras Rojas está a 4 mil metros de altitude, então é um lugar que a respiração é difícil, precisamos de algumas paradas.